vlog, é o primeiro vlog de 2022? Acho que sim, né? Eu já mostrei minha rotina matinal pra vocês, então hoje eu pulei a parte da manhã e tô indo pras minhas atividades pro resto do dia, que geralmente eu não mostro pra vocês. Então eu já vou colocar aqui nos cards um vídeo onde eu mostro exatamente o que eu faço, porque ainda é igual, tá bom? E aí hoje eu vou mostrar um pouco do que eu faço em questão a trabalho. Pra cada dia da semana, eu tenho missões específicas, então é muito mais fácil pra mim, pra eu poder saber o que eu vou fazer naquele dia. Então, em um dia eu só cuido de vídeos, então eu gravo todos os vídeos pra cá pro YouTube, eu gravo os vídeos pro Instagram, eu gravo os vídeos pro LinkedIn. No outro dia eu faço a questão de materiais de apoio, então material de apoio pra comunidade de assinatura, material de criação pro Instagram. No outro dia, eu cuido só dos materiais, tudo relacionado à imersão. Então, eu faço o esboço da imersão, atualizo as imersões que eu já dei e preciso melhorar, crio as apostilas para as imersões que vão vir a seguir, enfim. Cada dia tem algumas missões específicas, tarefas específicas, que assim eu coloco todo o meu foco para aquilo. Eu reparei que quando eu queria fazer tudo ao mesmo tempo, eu acabava esquecendo ou ficava muito pesado para mim. Então, agora tá dando super certo. E bora testar então por mais um tempo para ver no que dá. Hoje então eu tô gravando esse vlog para vocês, eu vou fazer algumas coisas aqui de trabalho, hoje eu também tenho que atender cliente e enfim, já na verdade tá na hora do almoço, eu vou pausar agora para almoçar e aí depois do almoço eu volto para cá para continuar o trabalho. Aqui, tem luz aqui, eu aproveitei e gravei um vídeo, porque hoje eu me arrumei para tirar fotos, para poder ter material para postar no Instagram. Daí surgiu um tema, a partir de uma mensagem que eu recebi de uma de vocês nos directs, e eu falei, tem que gravar esse vídeo, porque tá na minha cabeça, não sai, se não sai é porque é importante, nem coloquei no papel, e ele tá repetido aqui, ecoando no meu cérebro, então eu falei, tem que gravar. Então eu troquei de roupa também, porque como eu tirei foto com aquela roupa, agora eu tirei foto com essa e gravei vídeo com essa. Agora eu vou sentar, trabalhar com calma. E, gente, eu quero que vocês me falem se tem cachorra mais linda que essa daqui, gente. Ai, meu Deus. Ai, fica me olhando desse jeito. Ai, gente, olha, gente. Não é linda demais? É linda demais, olha essas patinhas, gente. Olha que coisa mais gostosa, meu Deus, eu não resisto. Thank you.
acabei a aula que eu estava assistindo, né? Para quem não sabe, eu estou me dedicando todos os dias a estudar por uma hora temas relacionados ao desenvolvimento pessoal, para o meu desenvolvimento pessoal e também para eu poder dar para vocês mesmo conteúdos mais profundos sobre o tema. Então, eu acabei de participar, de assistir a última aula de um Congresso Internacional de Neurociências. Eles eram divididos em três partes: educação, saúde e negócios. Você podia escolher qual parte do congresso você ia assistir. E eu paguei pela parte do congresso que fala sobre neurociências e negócios. E, gente, coisas que eu nem imaginava. Porque quando eu penso em negócios, eu penso que em resultados, em produção, né? Essa é a minha cabeça, não adianta. E existem outros fatores para a gente levar em consideração quando a gente fala de negócios. Então, eu gostei muito de ter participado, foi um investimento que valeu super a pena. E eu estou muito, muito feliz mesmo de ter assistido essa última aula. Bom, agora eu vou voltar aqui pro meu trabalho. Peguei um pedaço de torta, lavei a louça, né? Que fica lá a louça do almoço, louça do café da manhã. Eu deixo para lavar agora à tarde. E deixa eu mostrar para vocês que eu tô muito feliz que eu comprei um livro que eu queria muito ter. Eu tô agora pesquisando bastante sobre o tema andragogia, que é o ensino para adultos, né? Como que a gente pode ensinar melhor para os adultos. E eu acabei de comprar um livro. Deixa eu ver se veio para cá pro meu Kindle já. Esse livro aqui, talvez para vocês apareça trocado, né? Andragogia em Ação. É um livro que eu vi uma indicação boa sobre, então comprei. E de acordo com o Kindle, eu consigo ler este livro em uma hora e pouquinho. O que para mim é super rápido, em um dia eu consigo terminar o livro. Meu objetivo não é ler com rapidez, né? Não é essa a questão, mas é bom saber que eu consigo terminar. Acho que são menos de 200 páginas, cento e poucas, então eu consigo ler em um dia. E tudo também, né? Lógico que é pro meu crescimento, porque eu trabalho ensinando adultos, né? Vocês. Eu trabalhava com treinamento, que é ensinar adultos, não é a mesma coisa que ensinar para crianças, e a gente sempre tem que buscar reciclar, se conhecer e tal, conhecer melhor a sua função. Então, eu resolvi comprar esse livro, mas agora não é hora de ler o livro. Eu vou comer essa torta aqui, é um banoffee, enquanto eu termino aqui o meu trabalho no computador. Acabei de colocar o vídeo para renderizar e aí demora no mínimo uma hora, gente. É muito tempo que leva para edição de vídeo. Então, esse geralmente é o tempo que eu reservo para fazer alguma coisa extra. Então, eu uso esse tempo que não tem como fazer nada e eu já fiz o meu trabalho para assistir alguma coisa. Eu acho que eu vou assistir mais algum documentário ou eu vou ler, não sei, já mostro para vocês. E aí você pensa que acabou? Não, são 7h23. Agora eu vou enviar o e-mail com o link para minha cliente de coaching. A gente tem coach, tem sessão hoje à noite. Então, começa às 8h.
E a dela nunca dura uma hora. A sessão com ela sempre dura uma hora e meia, às vezes 2 horas. Aí eu tenho que encurtar, até porque a gente acaba perdendo um pouco o objetivo se a gente fala muito, né? Mas com a conversa mesmo, com foco, com objetivo, dura ali uma hora e meia. E é isso. Então eu ligo aqui o ring light porque senão a luz da noite, né, do computador fica ruim com má qualidade. Já jantei, na verdade eu comi sanduíche com o resto da carne moída que tinha do almoço, comi pão de forma. E é isso, gente. Agora eu vou tomar água. É, vocês veem, né, que a cara já tá derretida. E vou acabar então o dia por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Se vocês gostaram, deixa o curtir e escreve aqui no, nos comentários por que que você gostou. Por que que você gosta de ver minha rotina? Que eu sei que bastante de vocês gostam. Por que que você gosta? O que que você gosta, tá bom? Que aí isso me ajuda também a pensar nos próximos vlogs. E se você tiver tema para os próximos vídeos, para os próximos vlogs, o que você gostaria de ver também, só colocar aqui nos comentários, tá? Beijos, tchau, tchau.